Olá, amigos! Eu me encontro aqui no Pátio Savassi, em Belo Horizonte, e o tema de hoje é Natal, claro! E o Pátio Savassi está com uma campanha muito especial para tornar as compras de Natal ainda mais memoráveis. Até 31 de dezembro, clientes que realizarem compras a partir de R$600 em lojas participantes serão presenteadas com uma moderna e despojada mochila Trackfield. Mais do que um acessório, a mochila carrega consigo o lema do shopping para este Natal: leve seus sonhos para onde for. E não para por aí. A cada R$600 em compras, os clientes ganham um número da sorte para concorrer ao automóvel BYD Song Plus híbrido. E tem mais. Clientes multi-você nas categorias Silver e Gold, as chances se multiplicam. Silver tem números da sorte em dobro, enquanto os clientes Gold recebem 3 vezes mais cupons. Além de um brinde adicional, que é uma garrafa térmica com uma parede dupla e indicador LED de temperatura na tampa. Bacana, não é? Então, vem comigo, vem para o Pátio Savassi e leve seus sonhos para onde for.